Fala pessoal, bem-vindos ao canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva, tudo bem? É um prazer estar aqui novamente com vocês. E o nosso tema é um tema que é muito pedido no canal. Se essa pessoa vai te mandar mensagem, se ela vai te desbloquear. Você vai mentalizar a pessoa e vamos descobrir se ela vai te mandar mensagem, vai te desbloquear. Este é o canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva. Quero agradecer a todo mundo que está se inscrevendo no canal, todo mundo que tem participado e tem contribuído para o canal ser esse verdadeiro sucesso, né? Muita gente comenta aí que o canal está com bastante assertivo, né, gente? Gratidão aí. E a ideia é essa, é fazer o bem sem olhar a quem, tá bom? Bom, lembrando a vocês, tá? Para você que quer ter uma consulta particular, WhatsApp é o 2199-703-7548. 2199-703-7548. Fazemos qualquer magia, qualquer feitiço. Especialidade amarrações amorosas, tá, pessoal? Tudo na área do amor nós conseguimos fazer também. Lembrando a vocês que não pode pagar uma consulta completa. Tem uma promoção aonde eu respondo cinco perguntas por um valor simbólico, resposta via gravação de áudio pelo WhatsApp, sem necessidade de marcar horário, tá, pessoal? A resposta via gravação de áudio pelo WhatsApp, tá bom? Se inscreva no canal, deixe o seu like e venha participar da família Enigma do Oriente. O nosso tema é se essa pessoa vai te mandar mensagem, vai te desbloquear. É, gente. Tá curioso? Tá curiosa? Então, vem pro canal Enigma do Oriente. Você está no lugar certo, tá? Bom, as três opções estão feitas, tá? Faça a sua escolha, mentalize a opção que você mais se identificar. Eu vou dar continuidade para o vídeo não ficar comprido, tá bom? Se não combinar com a sua realidade, já sabe, né? Faz uma consulta particular. Para você que não conseguiu escolher, dá pausa no vídeo, faça a sua escolha. Afastei a opção 3, afastei a opção 2. Vamos na opção número 1, a pedrinha azul, pessoal. Se essa pessoa vai te mandar mensagem, qual o recado do universo? Reconciliação. Alguém do seu passado está voltando para a sua vida. Olha isso. Olha que coisa maravilhosa, gente. Alguém do seu passado está voltando para a sua vida. Para quem escolheu a opção número 1 aqui. Começamos bem demais, tá, pessoal? Aqui, parabéns para quem fez essa escolha. E agora vamos dar continuidade à nossa leitura, né? Bom, essa pessoa vai te mandar mensagem? Você já ouviu o recado do universo que alguém do seu passado vai te procurar, né? Para uma reconciliação. Por que isso? Porque você não sai da cabeça dessa pessoa. Essa pessoa está com muito apego. Vejo ela resolvendo isso com muita rapidez, tá, gente? Essa pessoa aqui tem muita paixão por você. E ela vem na sua vida, ela vai se jogar, ela vai te mandar uma notícia, uma mensagem, e já vai querer logo ter um começo com você novamente, renovar as coisas. O emocional dela tá muito forte. Por quê? Vocês terminaram, essa pessoa se afastou. Longe de você, ela fica muito mal, sofrendo, triste. Por isso ela vai querer uma nova oportunidade. Por isso vai vir uma grande mudança aí na vida de vocês. Aqui tem ligação do destino entre vocês, tá? E vejo que vai ver movimentação, essa pessoa realmente vai querer reatar com você. Longe de você, essa pessoa fica com o coração apertado, fica com medo de te perder. Ela volta para sua vida para disputar você, seja com quem for. Essa pessoa descobriu que te ama, gente. Está com muito apego e ela vai lutar por você. Ela está com mais coragem, está mais determinada a vir te procurar, tá bom? E ela vai entrar firme na disputa. Se você estiver com alguém, essa pessoa não vai te dar paz, ela vai disputar você, seja com quem for. Por quê? Ela está em total sofrimento, está se sentindo sozinha, está se sentindo abandonada sem você, tá bom? E esse afastamento vai acabar. Gente, se não combinou com a sua realidade, faça uma consulta particular. WhatsApp 2199-703-7548. 2199-703-7548. É, para quem não pode pagar uma consulta particular, fiz uma promoção
onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. Resposta via gravação de áudio pelo WhatsApp, sem necessidade de marcar uma consulta, tá? Pessoal, não combinou com a sua realidade? Não tem como combinar com todo mundo. Tem gente falando no comentário, mas não tá combinando comigo. A minoria que fala isso, né? Não tá combinando é porque você pergunta nas 3 opções. Escolha uma opção para cada caso, que aí você realmente vai combinar com você. Mas se mesmo assim não combinar, faz uma consulta particular que vai combinar. Aqui são várias energias, eu falo para a maioria. Opção 2, a pedrinha marrom. Se essa pessoa vai te procurar, vai te desbloquear? Vamos ver. Relacionamento com vidas passadas. Vocês se conhecem antes. Gente, aqui, você e essa pessoa tem uma ligação muito forte, tá? Por isso que vai haver sim, entendeu? Essa pessoa vai te mandar uma mensagem. Já vi aqui que tem amor, tá? Nossa, tem amor, tesão, desejo. Aqui essa pessoa não consegue ficar longe de você, tá, pessoal? A opção número 2 aqui tá muito forte também. Vamos dar início à leitura. Já sabemos que a ligação de vocês é de outras vidas, tá? Essa pessoa que vai querer um compromisso com você, uma reconciliação para a maioria das pessoas, vai te ofertar alguma estabilidade, vai trazer uma harmonia e vai te fazer um convite para namoro, noivado, casamento, morar junto, vai ter convite aqui, tá? Para a maioria das pessoas. Essa pessoa tem muita paixão por você, tá? E essa paixão que faz ter possibilidade realmente de algo mais sério acontecer entre vocês. Vejo o início, um reinício aqui de um relacionamento muito sério para vocês aí, tá? Essa pessoa quer você. Se você já teve alguma coisa com ela, vai ser reconciliação. Se você não teve, vai dar início a um relacionamento com essa pessoa, porque essa pessoa já tem sentimento por você. Aqui a energia está muito forte para essa pessoa te trazer uma estabilidade. Aqui, para a maioria das pessoas, não adianta eu tampar o sol com a peneira. É reconciliação. Para a maioria das pessoas, vocês já se conhecem, e essa pessoa vai querer sim uma reconciliação com você. Essa pessoa por muito tempo teve dúvidas, porém agora as dúvidas acabaram. Essa pessoa até tem outras opções, mas só você mexe com ela. E movida por esse desejo, vai te mandar mensagem, não demora, ela vai se comunicar e vai trazer uma notícia inesperada. Por que isso? Porque hoje ela sabe o que ela quer, ela tem certeza do que ela quer, tá? E com isso ela vai tomar uma decisão para renovar as coisas entre vocês, tá? Vejo aqui que essa pessoa é uma pessoa que ela vai querer ter uma conversa franca com você. Vai querer botar tudo em pratos limpos para poder iniciar um relacionamento. Com muita estabilidade, com muita verdade, aonde vocês vão ter uma estrutura realmente para viver junto, tá, pessoal? Essa pessoa aqui gosta de tudo bem feito, tudo certinho. Então vai ter mensagem sim e vai ter desbloqueio para quem tiver bloqueado, tá? Não combinou com a sua realidade? Faça uma consulta particular. WhatsApp 2199-703-7548. Fazemos e desfazemos magias e feitiços. Especialidade na área do amor. Não tem condições de pagar uma consulta completa. Tem uma promoção onde respondo 5 perguntas por um valor simbólico. Resposta via gravação de áudio pelo WhatsApp. Sem necessidade de marcar horário. Opção 3, a pedrinha branca. Se essa pessoa vai te enviar mensagens, é hora de se desconectar do mundo, gente. Essa pessoa aqui, ela deu um tempo para ela mesma, para ela saber o que é melhor para ela. Vamos ver o porquê que ela fez isso. Já estou entendendo por que ela fez isso. Então, para a maioria das pessoas aqui que escolheu a opção número 3, essa pessoa se recolheu para ter certeza na decisão que ela tem que tomar. E para muitos aqui, essa pessoa se recolheu para poder vir agora oferecer para você um reinício ou um início de um relacionamento saudável, aonde vocês vão ter realmente um recomeço com prosperidade, com boas notícias, com envolvimento muito maior. Por quê? Essa pessoa te ama e quer você para ter uma família ao lado dela. Essa pessoa hoje sabe que você é para casar, para namorar sério, é para noivar. Ela sabe que você é uma pessoa para ter uma família, um relacionamento sério. Essa pessoa que sabe que ela realmente, por muito tempo, ficou procurando alguém como você. Vejo que, movido por isso, por esse sentimento que ela já tem, ela vai se comunicar com você, vai se movimentar,
Ela já está te vigiando porque ela quer um compromisso sério com você. Aqui, essa pessoa vai te fazer um convite de um relacionamento sério. Para a maioria das pessoas, vai haver uma reconciliação. Essa pessoa vai se declarar para você. Tem muito desejo, tem muita paixão aqui, tem muito fogo, tá? Essa pessoa, gente, ela vai te propor um relacionamento sério, porque, ó, a sacerdotisa, o sacerdote, 10 de copas, aqui é amor, é muito amor. Essa pessoa está certa do que ela quer. A melhor tiragem que eu fiz até hoje na área amorosa foi essa aqui, tá? Essa pessoa, ela vai agir com rapidez, com verdade, para te oferecer uma estrutura de amor aí. Parabéns, tá? Aqui, essa pessoa vai te mandar mensagem, mensagem maravilhosa. Se tá bloqueado, vai te desbloquear. Se você nunca teve nada com essa pessoa, ela vai permitir que você tenha. E realmente tem um relacionamento muito sério. Mas é algo realmente sério e um vínculo que vai durar muito tempo, tá? É um vínculo real, não é qualquer coisa, não. Gratidão, esse é o canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva. E você já sabe, né? Consulta particular 2199-703-7548, WhatsApp.